atenção. Você é muito presente. Muito obrigado por ter vindo. E muito obrigado por você. Prestigiando Rio Brilhante, parabéns e é contigo. Feliz demais por voltar a andar e competir em alto nível assim. Juro que não esperava que ia andar tão bem assim, porque só dei um treino de motocross até antes de vir aqui. Tava fazendo condicionamento físico e tudo, mas não sabia como que minha perna ia se comportar. E graças a Deus, Deus é muito mais comigo e me curou. Tô feliz
Fiz boas largadas, disputei com o Mano, que é um amigo meu, das antigas. E quero parabenizar a toda a organização, a federação, a todos os pilotos que compareceram aqui. Foi um grande espetáculo. Maravilha! Você viu o recado na placa ali, né? Que bacana. Isso é emocionante, né? Rapaz, isso aí é que dá força pra gente continuar. Feliz ela estar aqui comigo e me apoiando. São poucas pessoas que têm esse privilégio e eu fui abençoado. Feliz somos nós de ter você de volta às pistas depois da contusão, que é importante para o piloto da sua categoria, do seu calibre, para o motociclismo sumatogrossense, e que continue nessa pegada, nos representando muito bem lá no brasileiro e por onde você for, tá bom? Parabéns, e aí esperamos você sempre que puder estar aqui nas nossas provas, ok? Valeu, obrigado a todos que torceram por mim, e feliz demais por estar aqui, só agradecer a Deus mesmo, obrigado. Valeu, Carlos Eduardo, 317, faturando a MX1.